I ja té torçament d'un general estat que riu en un racing hat, el govern disponibilitza bilhão i de que si valor ne orsamentu privatiu ba Parlamento Nacional ho montant tot com s'han un el president de un C, Serelígia Faria dos Santos, antes ne Parlamento Nacional submete a una tot rua Ba un govern, mai veu resposta, govern distribuï tot com rua punt unida, va Parlamento Nacional ho dijalo tetu, mai veu l'aconsegui redus, ba valor no, el govern o orçamento privativo para parlamento nacional, primeiro, o parlamento halo um montante 22 milhões, depois submete para governo, mas, mas o governo halo distribuição o orçamento roto, o parlamento, tinha um montante 12,1 milhões de a Rússia do 22 milhões, o parlamento colocou uma redução para que o bela a 15 teto do governo for 12 12,1 milhões, lá consegue. então, o orçamento nele né, bem, mas que, e se aprova, é o conselho de administração não submete da comissão, com montante de 16,7 milhões. Se houver subcomissão C, a comissão C, a comissão o san, na a, a, a contribuir contribui a comissão C, com montante de 74 mil de. Se a minha local calcular que o uso de 16,7 na comissão C é 0,4 cento de lá tomos um O orçamento está de né, salário e vencimento. E da geral, o parlamento, né, a, a, coloca a categoria salário e vencimento, bens de serviço, capital menor, transferência pública. Lá ia o capital de desenvolvimento zero. Se de Lidia Faria afirma, o se total teto orçamental privativo, né, comissão especializada permanente, o valor la passa por cento ida, não mostra para viagem, serviço estrangeiro por volta por cento tolo. A comissão, é a, Asli, a comissão A, é a comissão A, tem 145 mil. A comissão C, que é a comissão 100 mil. Depois a comissão Z, que é a comissão C, é o 72 mil. O orçamento coloca a comissão C que close. a minha conta é 0,1% toida.

2 ou 3% do orçamento total. O orçamento não é barra, não é né, bar salário e vencimento. Bens de serviço, nós viagens viajamos, se recatamos, é bens de serviço. Bens de serviço, mas o total é né, o orçamento bote, né, incluindo a manutenção. E né? a gente né, viagens mais traseiro, mas soma tanta tá, porcentagem daqui. Deputado Nenha né, Couto, Orçamento Privativo do Parlamento Nacional, né? sei o a plenária é início, fula novembro. Joânico Vicente, Zé Medo Santos, ZMN.